não querem me levar, eu vou sozinha. Erika, peraí. Ok, eu vou atrás dela. Vocês dois fujam de Shibuya como planejado. É, e o KK? Diz pra ele que a Erika não pode lutar. E põe isso aqui no guarda-volumes da estação de Shibuya. Pode deixar. Diz pra onde você acha que ela foi. A gente ajuda a procurar. Você já deve até imaginar por que as coisas não deram certo. Vamos pra estação Shibuya. Tem um guarda-volumes lá que a gente usava pra fazer entregas. Eu acho que a Rinko deixou alguma coisa lá. Tô vendo o rastro psíquico de alguém. As linhas de transmissão espiritual como meio de transporte. Continue, mesmo na forma de espírito. Então a Rinko está procurando a Erika, mesmo depois de morrer. A gente precisa se apressar. Let's go.
Sabe aquele prédio que reconstruíram um tempo atrás? Hoje em dia tá tudo acima do solo. Acontece que ali era um porão antes das reformas. Ah, sim. Essa aí, eu acho que... Até você encontrar isso, o problema... Sério? A fonte da... Fazendo mudar de opinião.
Esse lugar tá todo acabado. Vamos tentar descobrir o motivo. O que continua acontecendo?